Large order of fries and orange soda with no ice and a piece of hot apple pie. Ay, adoro su compañía. Down the street. Reloading! Cadê o Beto? Alright, you guys ready? I ever tell you about the time my buddy Keith and I were on the top of a burning building and we had to fight our way down like five floors of zombies? It was... Wait a second. Okay, reloading. Vai, Becky. Aqui. Reloading. Reloading. You are shooting me. I'm reloading. Reloading. Quando é comigo. Ué, cadê os outros? Reloading! Ah não, fui transportado! Eu fui transportado! Peraí, lá dentro, aí na parte ao invés de lá fora, foi dentro. Reloading! Throw the Molotov! Gotta reload! Look out! He's shooting me! Weapons over here! Oh não, eu esbarrei no botão! Reloading! Reloading! Ah! Oh não! Nelo está entrando, entrou. E o Alê? Nelo está aqui. Nelo está aí. Ué, ah, Beto está entrando. Quem não está é Beto e o Alê. Nice. Não, Beto está entrando. Hey, I'm re- Look here. Reloading. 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 Reloading! Oh! Reloading! Vem, Nel! Look here. Reloading. Watch out! Help! Help! Reloading! Help me! Help! Help! Get up! Get up! Get up! Look out!
yeah. Oh, yeah. Now I'm feeling right. Nelos, vem pra cá, Nelos. Como eu consigo andar, cara? Reloading. Como é que eu vou pra isso se eu não consigo andar, cara? Tô bloqueado por eles. Reloading! É um tiro e uma coronhada, Nelos. Mas é o que eu faço. Sweetheart, don't shoot me. Morri. Esquece. And let's go! Let's go! Eu viajei na maionese, é. É emoção. São muitos ao mesmo tempo, cara. É verdade. Não, mas quando são muitos a gente tem que estar juntos, aí é que é, meu. Mas você que tem que andar junto com a gente, Nelos. Né? Você vai ficando mas pra eu trás. Ando, cara. Eu ando sempre, só que de repente aparecem todos ao mesmo tempo e não tem como fazer nada. Reloading! Acho que está me levando isso. Reloading! Está me levando o que puder! Poxa, até futão aqui! Olha o Edu! O Edu está levando o tanque! Edu morreu. Reloading. Agora é Beth. Protesta do simultâneo. Vai embora, Beth. Can you use some help there? Let's go. On your feet. Let's go. Reloading. You're welcome. Vão morrer todos. Vai morrer todo mundo. Não sei, já foi? Reloading. Ajudem a Beto. A Beto tá usando pontapés na cabeça do morto vivo. Ei, eu preciso de ajuda! Reloading! Não, não precisa. I got some ammo right here. Oh, yeah. Levantando, relaxa. Need some ammo here. Relax. Preciso de armas. Relax. Olha lá, Nelos, vambora, vambora. Aqui não tem arma, vambora, lá tu pega. Reloading. Frying pan. Olha, tem um pistolão aí, ó. Hold on to these pills. First aid kit here. Eu acho que eu tenho pontos, mas... Ai, meu Deus! Meu Deus! Que caralho! Eu vi! Não pode curar no elevador, cara. Eu caí aquela vez pra... Where are you shooting?
Y'all wanna stop shooting me? Reloading! Grabbing a Molotov! Hey, watch out! Reloading! Oh! Reload! They saw us all right, and they're not coming back. Puta que pariu! Cacete! Olha o trem atropelado, já tem tudo. Puta merda, meu. Caraca, maluco. Morreu Reloading. Que maravilhoso. Que vergonha. Vergonha não, mas agora eu vou. Ih, caralho. E a gente com uma pistolinha. Não, desde ela tava no caminho, não tinha nem o que fazer. E aí, são mais que as mães. É melhor morrer, tá? Reloading. Hey, guys! Gentlemen, I need to get off! Get off! I got it! Re-witch! Olha atrás! Perto tem, vai embora. Olha, se alguém lá atrás. Não, não, de cara com a witch. Não, calma, não me deixa a gente passar, deixa a gente passar. Salva aí quem foi, quem foi. Ai, minha porta. Reloading. Reloading. Going with machine gun. Reloading. Reloading. Corre, corre. Reloading here. Corre, corre. Corre. Meu Deus. Corre mais, corre, foge, foge. Não. Esse atropelamento do trem eu quero ver depois no vídeo dele. Eu não vi nada. Tá mal, meu. Eu avisei, olha o trem. Vocês sofrem das graças dos outros, cara. E o outro depois, o outro se jogou depois. Vocês sofrem das graças dos outros, cara. O trem passou e alguém se jogou depois. Não sei quem foi. Foi o Nelo. Eu sou um desgraçadinho, cara. Ah, filha da puta! Pequeno! Vem pro bebê! É um bume! Ai, meu Deus! Não, meu Deus, tu que entra nessa safe em no nome de Jesus! Ai, meu voltar, Deus! Não, mas eu não fecha, fecha! Caralho, o Beto caiu, Compra uma vida cheia, Beto! Uma pia, Beto! Ah, chupa! De novo! Que novo! Nelos. Ah. Cuidado com o trem, hein? Soda with no ice in it. Um expert foda. Down the street. Expert é sacanagem. Ó, oh, por favor, não edita que eu quero ver o atropelamento, hein? Não deu nem pra ver nada, cara. Foi muito repentino. Watch out! Puta que pariu, hein? Fudeu! Bota! Ah, foi mal. Still on your
Que isso, cara? Que isso, cara? Vai pra lá, seu porra. Weapons over here. We don't have time for this. Get up. I still got some fighting. Much obliged. That's what I'm here for. This hurts. Everybody grab some incendiary ammo. Tá pegando fogo. Duas molotas. Eu taquei um. E o Beto ainda jogou. Tá me dando uma fominha. Para com isso. Como é que eu vou te falar, mano? Tá dando um soninho, uma fominha. Comprei pinto, levanta esse pinto. Help, help, down! Nem sei. Deus ri. Nós estamos cada vez melhor, hein? A primeira a gente chegou perto da outra safe, agora não saímos nem da primeira. É verdade. Ó, vou jogar outra parte. Fiquem aí. You wanna watch where you're shooting? Reloading! Reloading! I ever tell you about the time my buddy Keith and I were on the top of a burning building and we were on our way down? Reloading! Okay, we ready? Reloading! Oh, agora se não passar no fácil. Look out! Reloading! Se não passar, não passa. Agora vale o Rage Kit, hein? O Rage Kit e uma Jujuba. Molly, I'm a reload! Weapons over here! Pedi minha arma. Going with machine gun. Reloading! Grabbing the pistol. Reloading! Reloading. Watch out. Reloading. Reloading. This right here messed some shit up. Oh, shit. Weapons over here. Heads up. Reloading. I shoot it. Jackie. Reload, reloading. Going with machine gun. Reloading. Reloading. You shot me. Thank you, a porta fica assim e não passa. Vai tacar um moloto aí. Die, I'm die. Can't die here. Help!
Eu vi isso! Táticas Claudiantes! Eu vi! Táticas Claudiantes! I'm gonna heal you. Grabbing first aid. Through this door. No! Now we use these. And let's go. Let's reloading. Reloading. Those zombies are wearing armor. Reloading. Vou ficar aqui protegidinho. Vou ficar aqui. Corre pra cá. Corre pra cá, corre pra cá. Corre pra cá agora. Sai daí. Vem pra cá, né? Ah, tá inteirão, pô. Não tenho arma nenhuma, cara. Tá bonecão de Olinda, ó. Filma, filma. Não cura ninguém aqui dentro, hein? Alguém tem uma armazinha a mais pra mim, não? Não. Vai ficar bonecão de Olinda. Devias ter. Tu é que meteste nesta enrascada, meu. Tu tá com uma pose muito esquisita agora. Ih, caralho! Puta, ainda bem que ela vazou. Meu, as filhas da puta só me veem a mim, meu. Ó a pílula aí no chão, ó a pílula no chão, no cantinho aí, ó. Reloading! Aqui comprar. Deve ter arma, cara. Reloading! Corre que a horda tá vindo doida aí atrás. Olha o trem! Olha o trem! Pulei direto! Olha o molotov! Heads up! Reloading! Reloading! Sai daí, Nelos! Vem! Corre, corre, corre! Não, foi isso. Desculpa, era tão meu, só te posso dar com os teus primeiros golpes, não é nada. É, meu! Reloading! Porra!
Reloading. Olha, eu tô com um problema. Estou com um problema no meu mouse, eu não consigo selecionar a arma. Atrás, atrás, Beth! Reloading! Procurando, procurando, atira no mundo. Valeu, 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 valeu. Aí ele para pra se curar ali no meio da rua, ali no meio do caminho. Vai morrer. Reloading! Ok, that better have been an accident. Hey. I'm reloading. Everyone, inside! Bonecão de Olinda. Need some help! Vou deixar você aí, Edu. Vai ser tu mesmo. Ah, e se eu nascer, não salva, tá? Ok. Senão a câmera fica em mim. Reloading! Reload! Damn it, quit fuck. We straight? Stop. I owe you. Appreciate it. It's all good. All good now. Thanks. Sure thing. Reloading! That shit was too goddamn close. Come now, I'll fix you. Thanks. Reloading! You woke. Reloading! Fire in the hole! It's on! Boy. Not oh, yeah. Reloading.
Reloading. Look out! Yes. Thanks a lot. First aid here. Reloading. Reloading. Incoming. Reloading. Reloading. Oh yeah, that's what I'm talking about. Reloading. Ooh. That's what I'm talking. Thanks. See you later here. You're welcome. Health here! Grabbing a pipe bomb. Reloading! Reloading! Watch for your shot! Reloading! Shit, they beat you good. Let me heal you. Oh, yeah. I'm reloading. Reloading! It's all good. Shit out! Reloading! Reloading! You coming! God damn it! I'm down! Get your ass over here and help me! Oh! Never had no call to ask for help! Reload! Thanks. We straight? Stop! Take this! Throw the pipe bomb! Reloading! Reloading! Watch where you move! Reloading! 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 Watch out! Watch where you reloading! Reloading! Grabbing me a Molotov. Here they come. Reloading. Reloading. Damn far, people. I'm proud of you. Now let's just cross that last mile. And let's go! Let's move! Reloading! I'm reloading. Reload. Oh, excuse me. Excuse me. Reloading. Watch out. Reloading! Reloading!
you shooting me? Reloading! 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 I'm down! I need some help! Reload! Hey, I need some help over here! Help! Stay away! Reloading! Aqui estou. Reloading! Ih, a Beth voltou lá, hein, Edu? Pra cá, Nelos, pra cá, você tá correndo pro lado errado de novo. Reloading here! Hey, look out! Reloading! Going as fast as I can! Reloading! Come on, people, come on! Get reloading! Reloading! Ain't got no charger! Get in here! Puta que pariu. Much, much better now. Hey, thanks a lot. Don't worry about it. É outra, é. Maluco. Reloading. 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 Ammo here. Katana here. Oh! Watch out. Reloading. Oh yeah. Grabbing a shot. These ain't zombies. Somebody's been shooting people. Reloading. Grabbing first aid. Nice. People. Shit ain't right, man. Tem que apertar outra coisa. Já foi. Não, já foi. I got it! Throwing a pipe bomb! Shy. I got it. Hold on now. I'll put you.
esqueci disso. Got it. I got it. Got it. I got this one. Look out. Reloading. Watch out! Don't make me get ugly with you. Corre, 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 corre! Neto e Beto, Nelos e Beto condenou a todos nós. Essa campanha é muito difícil. Essa campanha é muito difícil. Não tem sentido. Não tem sentido. Olha a pedrada na orelha aí do cara. Eu vou entrar, gente. Meu Deus. A porta não fecha. Olha o tanque. Meu Deus, vai morrer tudo. Ai, não. Tô levantando. Pronto, faleceu. Fecha a porta. Reloading. É aqui que tem. Tem. Medic. And Buck said he takes another right. Reloading. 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 Guns here. Thanks a lot. Appreciate it. No way. Reloading. Run to the tower. Reloading. Reloading. Look out!
Reloading. Eu tô aqui a treco pra compensar. Reloading. O jogo ficou muito fácil. Tá todo mundo na. O jogo ficou fácil. Vem, Nelos, quer dizer, Edu, vem. Vem. Help here. Quit screwing around, let's get inside. Vem, Nelos, quer dizer, Edu. Ah! Help me, help me! Entra! Morreu todo mundo. Did we all make it? Oh, yes we did. A gente vai ali e já volta. Reloading. I can hear a jockey. Eu acho que essa jockey. Campanha desde que começou a filmar tá mais gratuita. Tá mesmo. Mais uma hora de... Mais de uma hora aqui de jogo. First aid here. Reloading. We got some laser sight. I don't know who started this shit. Reloading. Okay? But let's just stop the friendly... Cheguei no final, droga. Se eu soubesse, teria. Se eu soubesse que é Game Maps, eu teria entrado antes. Ai, pô. Filha da puta disso! Reloading! All's in a while, Bob.
Triple dog here, you wreck. Reloading. Ah, da puta. A fire's coming. No, no, stop. Ué, Edu, você pegou tua arma? Minha arma caiu em algum canto. Tava ali no teu corpo. Ué, eu não vi não. Moro, espera. Reloading! Ele só vai esperar se ele espera, babizão. Espera uma demora. Essa vai ser a última? Ah! É, hoje vai. Reloading! Que sacanagem. Não, hoje aconteceu de tudo. Deu pau no meio da recuperação. Tive que mandar reinstalar o Windows. Perdi todos os meus arquivos. Todos não, né? Porque o que tava na parte criptografada eu não perdi. Olha, valeu, pior, que isso, pior que isso é só saber que a ex-presidente de um determinado país, de um determinado partido, sofreu impedimento, sabe? Aí no dia seguinte ela conseguiu se aposentar, sabia? De 24 horas, né? Já recebeu até a pensão já do primeiro mês. Até lá isso. Quer saber o quê? Sabia? Eu quero saber horas, o seguinte. 24... Isso, eu quero saber agora o seguinte. Se algum outro habitante desse determinado país vai conseguir se aposentar antes de morrer, né? E, em caso positivo, se consegue em 24 horas também. Mas é claro que consegue, Eduardo. Tem, Ilma. Consegue. Basta ligar lá e agendar. Agendar para... Você liga de manhã, agenda para de tarde, né? Isso, isso. Dia seguinte já sai o benefício, poxa. País maravilhoso. Na conta. Esqueceu. Tem dois aqui também. Eu tenho nem arma, não tenho munição, não tenho arma. Boomer, Jockey. Jockey! Jockey! Smoker? Speaker? Ammo! Reloading! Juntinhos ali atrás da pilastra, vocês viram que bonitinho? Não entendi, por favor, repita. O quê? Estamos sem intérprete. Meu, agora que ele entendeu. Ele fugiu na hora que eu taquei ele fogo. Não problema, a gente acende fogo. Esquece, pessoal. Nossa. Pô, tirei atrás desse guardinha. Eu não entendo nada. Guardinha às vezes só morre por trás. Por que não tá entendendo nada? Oh não, corri para o lado errado. Reloading! Soroco, soroco! Reloading! Nossa, fizeram essa vez comigo aqui, pessoal? Acho que sim. Valeu. Não tá, vocês não estão me ouvindo? Agora
Não. Uai. Não entendi. Entendeu o que você não entendeu? Porque precisa de intérprete. Reloading. Não era você, Flávio. Eu vou explicar. O intérprete. Hunter on Ellis. Obrigada, traduziu a roteira. Ah não, você não pode falar. Reloading. Jimmy Moon. Need this. Okay. Ammo here. Reloading. Agora entendi, é que eu tinha falado alguma coisa e aí você falou, não entendi, preciso de intérprete. Ele me achou, escondidinha dentro da... Dá uma de alê, né? Olha, são dois! Pede ele por fogo. Meu Deus! Filha de uma puta. I need some help. Ah, shit. Come on. Atrás. Look all right. Hey, much more. Man up for a minute. I'm gonna fix you up. Três amiguinhos. Não haverá tempo hábil para a cura. Caralho. Puta, fodeu. Poxa, desculpa. Ui, caiu. Caraca. Que bagulho. Somebody's help! Hey, over here! I need somebody's help just for five. We just screwed. Nem morri. Eu nem sabia que eu tava bebê. Give me some help. Thanks. Reloading. You're welcome. Watch out! Reloading. Unit. Work, damn it. Reloading. You're welcome. Get ready. Alguém foi passou no ano aí. Não sei quem fui. Eu. Olha o tanque atrás da gente, Stugar. Chegou o trem. Chegou o trem. Morreu atropelado. Meu Deus, que horror. Falou, minha gente. Eu vou de minha faixa amarela. Falou. Falou.